Acabou de morrer um monte de gente, amigos, gente nossa aqui, estão deixando resgatar. Um grave acidente agora há pouco no prédio da TAM, em frente ao aeroporto de Congonhas. As informações ao vivo com o repórter Fernando Rocha. Fernando, as primeiras informações são de que o avião não conseguiu parar depois de aterrissar na pista principal do aeroporto de Congonhas. Tá cheio de gente dentro do prédio. Não vi nada, só vi o tremeu tudo e eu saí correndo. Sofrimento para mim. É bastante difícil. A gente evita falar do assunto.